Dia das Crianças, dia de festejar para a turma de Rebelde. Porque Chay, Mel, Arthur, Lua, Micael e Sofia podem até ter crescido por fora, mas por dentro preservam a alma infantil. Basta ver o quanto se divertem durante os ensaios para a turnê que vai começar pelo país. Esse aí tirando uma soneca daquelas de neném, antes de começar a dançar, assume que é uma criança grande e, sendo assim, exige presente. 19 anos, eu ainda ganho presente. As pessoas juntam pra fazer uma vaquinha pra me dar presente dia das crianças. Já Arthur não ganha mais presentes em 12 de outubro, mas lembra que foi bom enquanto durou. Ah, adorava o dia das crianças, porque eu faço aniversário em março e aí Natal é longe pra caramba. Aí tem um dia das crianças ali no meio pra ganhar presente, né? Eu já ficava esperando dia 12 de outubro, o que eu vou pedir? Vou pedir um presente não muito caro, pra Natal pedir um mais caro. Mel tenta falar sério sobre as crianças, mas uma delas, ao lado, não deixa. A energia que cada um tem, que é completamente diferente, mas acaba contribuindo pro mesmo lugar, assim, então... Quem que aguenta, gente? Bom, tá vendo? É esse espírito que faz as coisas funcionarem. Espírito de porco mesmo. Espírito do porco, tá legal? Ah, gente, vocês são o nosso combustível aqui, né? Sair na rua, ser reconhecido, ser abraçado. Tem meninas que se emocionam, é sempre um bom sinal. Micael incorporou na coreografia o que passou anos na infância fazendo: saltos e piruetas. Eu sei o que é bom pra mim e nada vai mudar o que eu sou. Já Sofia também tentou suas estripulias quando garota, mas nem sempre deu certo. Eu sou filha única por motivos meio óbvios. 3 cicatrizes na cara, 2 na sobrancelha, no meio da testa. Eu era bem moleque assim mesmo. E o Micael, então, né? Só olhar pra cara que a gente percebe. Foi uma criança arteira. Nossa, fiz muita arte, era levado, apanhei muito. Nossa, mas minha infância foi muito boa, brinquei muito. Lua concorda com aquela velha máxima de que a infância é a melhor fase da vida. Nossa, eu criança eu era muito peste. Não, mas eu me divertia muito, eu tenho muitos irmãos, né? Era muita criança em casa, era bem divertido, minha infância foi muito feliz. Então, atenção, crianças! Fica um recado importante neste dia 12 de outubro. Brinquem muito e a gente passa por uma fase meio boba de ah, eu tenho vergonha de fazer isso, tenho vergonha de fazer aquilo, tenho vergonha de brincar de boneca. Aproveita, porque é a melhor fase, depois passa e a gente se arrepende das coisas que a gente deixou de fazer. Meu, isso não vai mudar, se isso é ser.